Um homem invadiu um condomínio em Uberlândia e furtou uma bicicleta. Além da bike, ele levou também algumas ferramentas de pesquisa. O crime foi flagrado por câmeras de segurança e adivinha onde foi? Pedro Corsini está ao vivo no local. Dou uma chance, né, Pedro? Santa, é claro que eu estou falando do Santa Mônica, mais uma vez aí no Cidade Alerta Minas com esse problema. Exatamente, Luciano. O furto foi aqui no bairro Santa Mônica. Parece que o local já virou point preferido dos criminosos, que têm furtado diversos condomínios e dessa vez levaram uma bicicleta que estava neste prédio aqui ao fundo. E olha só, o bandido usou um galho de árvore para afastar a cerca elétrica do muro e ter acesso dentro do condomínio. A vítima dessa vez é o Vitor Hugo Alves. Vitor Hugo, você descobriu como que sua bike foi furtada? Parece que ele conseguiu até escalar o local para conseguir ter acesso. Boa noite. Boa noite, eu sou o morador do prédio há quase dois anos já, um prédio que não tem o mínimo de segurança. Me deparei com o portão aberto às 6 horas da manhã. Quando eu cheguei em casa, fui logo ao fundo para ver se minha bicicleta estava lá e ela não estava. Eu havia trancado ela, mas eles abriram o cadeado na maior facilidade do mundo, pularam pelo prédio por baixo da cerca elétrica, desabilitaram o portão eletrônico e saíram com as coisas que estavam no estacionamento. Além da sua bike, teve outro vizinho no prejuízo, né? Levaram ferramentas, objetos, o que foi furtado? Sim, além de mim, teve outros moradores que teve seus pertences roubados, que estavam no estacionamento. A minha bicicleta, eu usava ela todos os dias para trabalhar, no final de semana para pedalar. Foi um prejuízo muito grande para mim, estou bastante chateado. E a esperança é de reencontrar a bicicleta, né? Afinal, aqui em Santa Mônica está um bairro bastante perigoso ultimamente. Eles estão fazendo muito isso dentro das casas, furtando muitas coisas. Qual que é a sensação de chegar em casa e não se deparar com alguma situação diferente? O que você sente no momento assim? É uma sensação muito ruim, é de impotência mesmo, que não é a mesma sensação da gente perder algo. Alguém quando rouba alguma coisa da gente, é uma sensação muito ruim que a gente sente, de bastante chateação mesmo. Agora, essa bike, ela tá mais fácil de ser encontrada pela cor dela, né? Tem alguma característica específica da bicicleta, além da cor verde neon? É uma bicicleta Lotus, aro 29, cor verde neon. Tirando o quadro, ela é toda preta, as rodas, o guidão, os aros, os pneus, é tudo preto, menos o quadro, que é verde neon. Vitor, obrigado pela entrevista ao vivo. A gente torce para ser encontrada essa bike, afinal de contas, né, Luciana, não tá fácil para ninguém. Uma bike hoje custa aí a partir de R$ 2.000, uma bike profissional, uma bicicleta para trabalhar, para se locomover com mais tranquilidade, é um valor caro que se investe e infelizmente os criminosos vêm, fazem a festa, levam os pertences sem piedade nenhuma das vítimas que tanto trabalham para conquistar os bens, né, Luciana? Qualquer informação, 181 ou 190 para ajudar a encontrar o veículo. E o WhatsApp do Cidade também à disposição, tanto para informações sobre esse crime, sobre essa bicicleta que foi levada. Fique de olho aí na sua rua, na sua região. A bicicleta que foi furtada é essa. Ela é bem específica, está fazendo uma falta danada. Verde-limão aí a cor, bem chamativo, então não é difícil de reconhecer. Qualquer informação que você tiver, entre em contato com a polícia, mas pode mandar para a gente também no WhatsApp do CA, no 9988.